tá ligado, brother? Como os olhos tá pequeno no veneno, eu não fico de tipo Chapolin. Tá ligado, brother? Não se incomode, tô junto com Wilson no capricho, tô perdido nessa ilha. O Andy já tá brotando, tá subindo nesse palco, vai tirando para o ímpar. Que hoje o Mangue não tá fraco, essa é batalha do tanque. Minha gangue, Mangue sabe que meu sangue sabe, meu parceiro, quando eu chego e boto o tanque. O bagulho é muito louco, eu sou guerreiro do asfalto. Se tu não fizer barulho, eu te jogo daqui do alto. Tá ligado, mano? O bagulho é diferente. O bagulho é louco, o rap é entorpecente. Na frente quem começa essa parada, meu amigo vai dizendo quem começa essa batalha. Que o Eldinho me disseram que não vai fazer um ataque. Tava muito preocupado olhando o seu WhatsApp. Pelo like aí o Jack, muda esse beat. Ah, o bagulho agora vai ficando sem limite. Que cê roda cultural, batalha do tanque. O que vocês querem ver? Sangue! Cê roda cultural, batalha do tanque. O que vocês querem ver? Sangue! Essa é semifinal, rapaziada. Segunda semifinal, então prestem atenção na palavra que vai comer aqui agora. Ei, igual o teto, igual o teto, igual o teto. Ei, tem sua prima esperando por mim. A sua irmã no meu pau se consome. Só não pego sua irmã, porque ela mais feia que de olho. Tem uma Glock esperando por ti, mas cê não contava que fosse homem. Esse é o Dio, me chamo de Johnny. Tava com a gordinha igual o Cione. Ei, aí, aí. Eu sou sim Alcione, porque eu sou Eldin. Se eu sair do tanque, com certeza sentirão falta de mim. Não sentiram falta de ti. Escuta a rima do Fael. Na verdade ele é Alcione, porque ele fica esperando o negão tirar o chapéu. Ai. Se é Alcione gay. É, cara. É, cara, cê não espera o negão tirar o chapéu, cê espera o africano tirar a cueca. É o Dinho fazendo boa ação, tá ligado que eu não freestyle eu não mito. Até domingo eu vi ele fazendo long na rua, ele tava doando sem encosta pra mendigo. Tá ligado, né, o Dinho? Deixa eu te falar um bagulho. Certeza que se essas rimas pra juta você não sente orgulho. Você que faz doação, mano, eu não faço doação. Porque eu sou Eldin, cê mais vê que é melhor te fazendo doação. Esperando o Natal pra chegar o Tom Velhinho. Deixa eu te falar um bagulho, escuta a rima do Fael. Você e Almirante tava descendo uma chaminé. Quem tava esperando lá embaixo de pau duro, Papai Noel. Aê! Uma pederasta, mas você perdeu na aposta. O bagulho é diferente, até em Atafona você perdeu a proposta. Só porque eu sou sorridente, meu parceiro e minha avó tá maluca. Você pegou a novinha de 1,5 metro e você é o famoso sarra na nuca. Essa foi a história do Eldinho aí em Friburgo. Tá ligado, né, meu mano? Deixa eu falar um bagulho que você devia ter dado surdo. Tá ligado, né, meu mano? Você tenta pegar a novinha de 2 metros e tomou um vento. E no final das contas virou de um sarranuca porque tava pegando a novinha de 0,5 metro. Tem. Barulho pra batalha, porra! Ei. Cê é tanque, mano. Cê é gastação, porra. E aí? Então, rapaziada. Primeiro. Vai você. Muito barulho, vamos pro Eldin! Muito barulho, vamos pro Otto Fael! Muito barulho, vamos pro Otto Fael! Muito barulho, vamos pro Otto Eldin! Pra confirmar, barulho e mão pro Otto Eldin, mantém a mão pro Otto! Barulho, mão pro Otto Fael e mantém a mão pro Otto! Essa foi a primeira que tonteou. Vamos de novo, agora eu vou fazendo certo. Só a mão pro Otto, né? Tá. Barulho e mão pro Otto, Eldin, mantém a mão pro Otto, parceiro. Parceiro, tá no certo, pô, tá maluco? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 18, 19, 40. Dá pra contar, né? Dá pra contar, não, velho. Caralho, e aí? Tá treinando, né? Dá não, bagulho tá sério. Aí, na moral, MZ quer botar essa frente? Quem vota pra um, não vota pra outro. Esse voto que vocês Outro round não tem, porque dois MCs não vão pro quarto. É regra, dois MCs não vão pro quarto e acabou. Mas é o segundo round ainda. Eu competi primeiro. Só mão pro alto. Primeiro. Confirmação visual. Mão pro alto pra Eldinho. Segura. TK, agora. Terceiro não, cara. Mão pro alto pro Fael. Eu acho que é o segundo, confere. Pô, pra mim deu Fael. Tá? Fael passou. Primeiro round de Fael. Mas era Fael, pô. Primeiro round. Caralho, primeiro round. É o primeiro, pô. Então nós é no fim, fica aí pro Bang Bang, que é o que vocês querem ver? Sangue! Bagulho é o seguinte, ó, nós tá no Friburgo, é o Dinho com a Nanzinha na garupa. Avistou o Willy Wonka e disse, devolve meu lupa-lupa. Se liga no papo bolado que eu falo pra tu. Rogério! Eu vou ter que te gastar da Zona Norte à Zona Sul. Mentira que lá em Friburgo escana comigo, nunca ronga aqui, eu sou pretinho, eu falei, eu sou o Willy Wonka. O bagulho é diferente, só rock tá maluca, com o peito caído, faz cosplay de lupa-lupa. Quer falar da minha avó, vou mandar uma palhinha, sua avó com o peito caído, usa pra amassar latinha. Tá. Você quer me gastar? Tenta bater de frente que rima pra tu não dar. Que minha avó usa pra amassar latinha? Meu parceiro, eu sou Eldinho, rima aqui sem estresse. Sua avó aqui faz embaixadinha, tanto que na Europa é conhecida como Messi. Você quer falar o quê? Então é conhecida como Messi. Então se liga que eu vou falar. E a sua avó na Europa é Pix CR7. É só você botar nos números quem é mais popular. Quem é mais popular? Meu parceiro, não fode. Sua avó bota o peito nas costas e faz corpo de bastões. O bagulho é diferente, eu não me calo. E se fosse fuma, se cortei de bumbassauro. Você quer falar de peito caído, tá ligado? Por isso se fode. A sua avó com os peitos tão grandes que parece o mascote do Todd. Bagulho que é muito doido. Se liga na rima do Fael. Se sua avó botar o peito pra trás, vira essa cola do Papai Noel. A sua avó tem peito do murcho, vou te falar. Bota pra trás, faz um impedete. Faz esse do GPA. O bagulho é diferente. Barulho pra semifinal, porra! Barulho pra semifinal, rapaziada! Muito barulho, Eldinho! Muito barulho, Fael! Muito barulho, Fael! Muito barulho, Eldinho! Fael pra semifinal! Final,